chamou, piscou. Aí galera do Groló, o São João pegando fogo e hoje tem a maruagem do milho. Milho cozinhado na fogueira, sem água. E caipirinha de cajá, cajarinha. Você vai precisar de um milho na palha, uma fogueira, que estávamos montando, cajá, açúcar e pitu. A gente fez a fogueira logo cedo, porque a gente precisa desse ponto de brasa aqui, ó. Já temos nosso forno. Agora nós vamos enterrar o milho com palha e tudo dentro da fogueira, que é a nossa maruagem do forno, o balão de chulé. Vamos botar aqui, enterra na fogueira. Deixa eu enterrar o bicho mais. Enterra aqui na brasa. Milho enterrado na brasa, agora é só esperar o fogo fazer o seu trabalho. Enquanto isso, vamos fazer a caipirinha de cajá, a cajarinha. Cozinhou, chamou, piscou, conquistou. Mototáxi do amor. Enquanto o milho está lá enterrado na fogueira, cozinhando no modo zignal, balão de chuli, vamos fazer agora a nossa caipirinha de cajá, cajarinha. Vou pegar o cajá, a nossa coqueteleira alternativa. Vamos colocar o cajá, tá bem madurinho, bem molinho para soltar todo o sabor do cajá. Nossa coqueteleira, vamos botar tudo logo. Botou o cajá, agora vamos botar açúcar. Sugar, sugar, din, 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 din. Açúcar. Vamos esmagar o cajá no açúcar. Como ele tá madurinho, a gente pode mexer que ele vai soltar a parada todinha aqui. Vai soltar todo o sumo. Mototáxi do amor, buzinou, chamou, piscou, conquistou. Já mexi aqui bastante o cajá no açúcar. Agora é a hora do gelo. E a maruagem que a gente sempre passa para vocês, o gelo de caipirinha, que é pano de prato. Bota o gelinho aqui, ó. Pronto. Fez a mochila. Fez a mochila. Pega-se a tábua. Bateu o gelo. Joga aqui dentro. Gelinho batido. Eita. Bonitinho. É, mais ou menos bonito. Agora, pitu. Atentem para este momento. Isso 1000 vezes, 1 hora de pra gente dormir tranquilo. Bota-se na coqueteleira. Vamos para o trabalho, vamos à matéria. Parado na praça com a moto possante, palito de dente, sorriso fatal. Cajarinha batida. Agora eu vou tirar o milho da fogueira, que ele já deve estar no ponto. O dia, calor escaldante, chamando os clientes com a voz sensual. Vai moral, vai moral. Cozinhou, chamou, piscou, conquistou. Mototáxi do amor, buzinou, chamou, piscou, conquistou. Mototáxi do amor. Desenterramos o milho da fogueira. Tem um queimadinho aqui e aqui é ali, porque é fogueira, minha gente. Calma, né? Tá vendo? Vou descascar agora para vocês, fazer um milho, strip milho teas, para vocês verem como ele fica bonito. Olha só. Olha que lindo ficou esse milho. Meu velho, se ligue.
Zerou o videogame. Agora, manteiga da terra é o bônus. Manteiguinha da terra. Um pouquinho. Um pouquinho. Para acompanhar. Sai! Nossa caipirinha de cajá, nossa cajeirinha. Que está aqui. Eita! A super apurada. Na paleta de cores amarelo, yellow. Cajeirinha feita com P2. Agora é morde o milho. Aproveite esse momento de prazer. Se inscrevam. Vão lá no site, vão no Instagram, Facebook, YouTube. Vão no YouTube. Dá aquela moralzinha pra gente. Testem. Enterra um milho na brasa. Testem vocês. Comprovem essa maravilha da natureza. Que é o milho enterrado na fogueira, made in Groló. Até o próximo Groló junino. Continue dando moral e acompanhando a gente.